crescendo, se perdendo, perdida, está na infância. E o meu gênio da lâmpada? A quem confiei meus pedidos mais secretos? Perdida está minha adolescência, questionamentos, revolta. Encontro-me adulta, cabelos brancos, envelhecida, perdida de mim mesma. Onde andará aquela menina loirinha, sardenta e cheia de sonhos? Onde andará aquela adolescente questionadora, batalhadora, que queria mudar o mundo? Busco as mãos aos encontros, estão perdidas dentro de uma pessoa, também perdida, esquecida na força e energia que possui. O envelhecer pode ser, porque eu sou, preciso de pés livres, de mãos dadas e de olhos bem abertos.